Maeve, o almirante está pedindo... Ordenando. Ordenando que traga o avião de volta. Sando Mac-5-4. É onde temos problemas de comunicação, senhor. É a curvatura da Terra. É o que chamam de Corcunda. Alguém lhe ofereceu um café? Tá. Ele está em Mach 7, forçando para 8. Dados do voo. Recebendo. Dados bons. Temperatura do combustível subindo. Comandos estáveis. Estamos bem. Mach 8.8. 8.9. Mach 9. É o ser humano vivo mais veloz. Aproximando de hipersônico. Temperatura do para-brisa. Temperatura da fuselagem subindo. Você tem coragem, sabe tudo. Eu admito. Merda! Maverick! Maverick!